Centro Nacional de Paraquedismo Boituva, São Paulo, Brasil, planeta Terra. Eu sou o Boi, instrutor aqui da Queda Livre. Eu tô aqui, ó, com o Newton. O Newton que tá aí já amarradão pra esse salto de paraquedas. E aí, qual é a ideia de saltar? Essa ideia é antiga, da minha esposa. E ela não vai? E ela não vai saltar dessa vez. Depois de ser na roubada, exatamente. Subiu o seguro, fez tudo aquilo, né? Exatamente. Beleza. Vai lá então, faz uma foto junto com ela primeiro. Fica de frente aqui pra mim, ó. Vem cá. Aí, os dois primeiro. Muito bom, dá um beijinho, porque vai que, né? Vai que. Vai que acaba a bateria da filmagem. Vai que acaba. Quem mais tá aí? Quem é essa galera toda? Aí tá. Galera, bem-vindo de volta à Terra. Então, tá na filha da Luz. Obrigado demais. Cara, foi super bem no estado, você mandou demais. E deixa uma mensagem pra família. Foi sensacional, foi um presente sensacional que eu ganhei. Mandou bem, né? Mandou muito bem. Foi muito legal. Muito legal. Parabéns pela sua família, parabéns pelo seu salto, seu aniversário. Espero lhe ver de novo aqui. Com certeza, com certeza a gente volta. Queda Livre. Galera, quer fazer um salto animal igual o Newton? Vem com o Boi na Queda Livre. É nóis. É isso daí, pessoal. Parabéns.